proteja nós, os companheiros e os nossos cachorros. Amém. Galerinha aí, ó. Hoje aqui tá na região de Valparaíso. Tá uma pegada violenta aqui. Aí, cadelada. Cadelada, velha bruta. Aí atrás. Ó, o companheiro que veio dar uma caçada com nós de novo aí hoje. Aí, ó. Aê, Fabinho, velho doido. Hoje vai matar o tempo que hoje ele veio equipado, hein? Aí, ó. Ah, hoje eu não tô de pé, não, velho. Outro dia ele veio e tava só correndo caminhonete. Hoje ele tá com o bugão, hein? Olha lá. Vai virar por cima do pescoço. Tá aí, galera. Firma aí e tal. Vai acompanhando nós aí, vai acompanhando nós. Caramba, coquinha amor, gelada. Agora o bicho vai pegar. O famoso é ele, ó. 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 Turma aí. Isso aí, galerinha. Pera! Minha câmera, né, velho? Não tem. Tadinha bruta aqui hoje. Região do... Ó, o companheiro velho bruto. Você tá aí, doido? Agora hoje vai, hein? Vamos passar o figuri de novo. Olha lá, converseiro. Hoje ele veio equipado, galera. Aí, ó. Hoje ele trouxe o diagrama. Olha lá, hoje ele trouxe o brinquedinho. Vai dar uma pegada. Vamos ver o que vai dar. Você falou o quê? Falou alguma coisa aí, Marco? Não vai soltar os cachorros no rastro que eu vi aqui ainda. Vocês viram o rastro que já saiu do brejo agora? Vai ter pra deixar vir duas vezes. Aí, vai no canal do cabeça, pode ir. Já desceu aqui, ó. Já apagou até o rastro, pele. Isso aí, vai acompanhando nós aí. Vamos ver o que vai dar. Hoje nós veio com o Fabinho aí, galera. Dá uma... Fabinho dando uma força pra nós aí. Vamos lá. Se inscreve no canal. Deixa o like. Tamo junto. Vamos lá, Fabinho, velho. Fala nos comentários. Aê, Fabinho. Vamos ver o que vai dar, né? A cabelada tá solta agora. Só esperar. Só esperar. Né? Chegar. Deixa ele armar o pelo. Acompanhando nós aí. Vamos! Aê! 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 Curou! Hop! Hop! Hã? Voltou mesmo. Deixa eu alinhar essa cadelada. Caralho, estroveu o cedo. Eu não sabia que você tava aqui, caramba. Esse rádio meu tá desligado, essa porra.
Ai! Power on! One! Power on! One! Abre! Subiu! Subiu! Achou um bicho aqui pra cima da caminhonete! Tá trabalhando dura cadelada, tá montada num bicho pra cima da caminhonete. Power on. One. Para que achou o bicho pra cima da caminhonete. Não sei, Fabinho, acho que eu errei. Aqui, ó. Alinhando os cachorros aqui, Fabinho. Aqui, ó.
Fabinho, tá copiando, Fabinho? Aqui, ó. Aqui, ó. É, galera, ei, que morreu. Aê, nego, vem! Que morreu, Fabi! Você é louco! Aí, galera, acho que a câmera tava desligada, felizmente. Aê, nego, vem! Tá filmando aí, velho? Pode! Chega pra cá, mineiro, vai doido! Ah, o companheiro vem! Aê, mano! Morreu! Toca ele, nego, velho! Os da caça aí, ó! Olha lá! O gurizão aqui, o. Como é que é, parceiro das caças? Parceiros da caça! Aí, galera, o parceiro das caças! Chega os meninos lá, como é que chama o companheiro lá? Rogério! O Rogério lá! O Senna! O Senna! Leandro! Aí, ó! A equipe toda aí, nós não tá lembrando aí. É isso aí, galera. Olha os meninos aí, ó. Hoje veio caçar os meninos aqui, lenda da caça? É parceiros da caça. Parceiro das caças. Parceiro da caça, hoje veio caçar com nós, galera. Aí os meninos doem. Você tá doido? É, moleque. Olha lá. Cachaço, velho, doido. Pulou aqui, não. Quem que falou que pulou? Pulou. Não, eu tô perguntando se pulou. Ah, mas tava gritando, por que não falou no rádio? Eu falei no rádio. Falei, eu nego, velho. Fala no rádio, você não fala. Eu falei no rádio, eu errei. Hã? Tá chamando você. Oi, Fabinho. Não, o outro. Danilinho. Nossa, meu rádio tava fora de frequência, ó. Então, por isso, pô. Ó, Danilo, pode falar agora, ele tá na escuta aqui. Meu rádio tava fora de frequência, caralho. Tava fora e nós falando. Saiu de frequência, macho. Olha, eu fui ver agora. Danilo, pode falar, ele agora tá na escuta aqui. Depois, quem deu o primeiro? Pô, tá aqui nessa casa aqui, acabou de matar um porco aqui na casa. Eu acho que pegou na barriga o primeiro. Ó, ele foi lá pra sair pra mim e voltou pra trás. Agora eu vou falar pra você aqui, eu acho que deu dó. Se eu não me engano, a minha câmera desligou ou ligou. Cheguei ali, ó, daqui, ó. Ô, oh, coisa mais linda. Eu aqui, ó, ó. Paradão em pé, Fabinho, aí, ó. Eu daqui olhando a cadela tudo em volta. Coisa mais linda desse tamanho em pé. Coloquei no pau da orelha. Aí a câmera está desligada. Não acredito. Não acredito que você vê isso, não. Tem corda aí? Como é que eu atirei? Você não sabe a caca aqui, ó. Vê quando, parou assim, ó.
fora com o cinto de espingarda, né? Aqui na moita ali, é parado. Eu vi que ele é preto parado, falei, vai aqui mesmo, meu pau. Ah, você atirou o primeiro tiro acuado. Para, não na corrida. Saiu nele. Não, aqui não, tem. Não, saiu nele. Depois voltou aqui e atuou aqui. Lá, né? Tirei. Aqui, ó. Tem um cachorro aqui. Ele atuou aqui, ó. Já tinha pegado a barriga. Entendeu? Falando de manga, eu fiquei doido. Quase que eu ia comer a manga daquele pé tudo. Por quê? Rapaz, ah, desculpa, Diego. Aqui na casa? Eu falei, não, você ficou cercando aquele carregador? Então eu corri aqui, ó. Aí eu parei lá embaixo. Então, aí eu corri, eu parei a moto aqui, né? Você parou, tava lá no carro. Sai, Berrante, quieta. Arrancando o. Berrante, ele come tudo. Sai daí, Berrante. Quieta. Mas ele catou um cachorro, viu? Se foi esse preto que é meio gardenal. Deu uma embolada. Aí cua duro. E eu falando, eu tô na coação. Falei, rapaz, e agora? Eu cheguei, vi o porco, não vi ninguém. Caralho, era catar o celular e ficar filmando. Ele sabe. Não, fala assim. Sai! Pera aí. Sai daí. Quando eu vim voltar aqui, eu digo, vou voltar. Tenho certeza que